pessoal, hoje então é o primeiro dia aqui do segundo vlog, né, desse mês de janeiro aqui no canal já. E hoje é domingo, dia 10 de janeiro, agora são 3h11 da tarde. E eu vou dar então durante esse vlog atualizações de leituras que eu ando fazendo. Eu pretendo terminar esse vlog, se não for na semana que vem, no início da próxima, depois da semana que vem. Acho que vocês conseguiram me entender. E bom, a minha leitura do momento está sendo deste livro aqui, Você Nasceu Pra Isso, e muito provavelmente eu não vou fazer resenha deste livro aqui no canal, portanto vou falar dele aqui dentro deste vlog, tá? Vou dar detalhes da minha opinião, não pretendo dar spoilers, tá? E se caso eu for dar spoiler de algum momento da trama, eu vou avisar pra vocês pularem, né, o vídeo e chegarem na parte que não tem spoilers, tá bom? Porque eu estou me sentindo muito desmotivado para gravar um vídeo sobre esse livro aqui, tá? A história, ela tá tomando um rumo, assim, que nisso ela era muito legal. Não tava sendo o meu livro, nossa, um livro super legal, assim, também, que ia ser um dos melhores livros que eu já li. Não, mas tava me divertindo, pelo menos. Tava sendo um bom thriller. Mas a partir da página 80, realmente, tipo, da última página que eu parei lá no primeiro vlog, nossa, o livro, ele começa aí enveredar para um lado muito estranho e, enfim, agora eu tô na página 167, tá? Aconteceu já um plot twist na trama, que eu já sabia que ia acontecer, porque eu tomei um spoiler lá no site da Amazon, né, onde as pessoas fazem, tipo, uma pequena resenha, o que acharam, feedback, né, do produto, e tem pessoas que dão spoilers, né, então eu acabei lendo um desses feedbacks, sabia o que ia acontecer aqui nesse plot twist, então até nisso eu, infelizmente, acabei me surpreendendo muito, né, porque é mais por culpa minha mesmo. Mas, tipo, não é uma coisa muito surpreendente também. De resto, não tem outros spoilers da trama. Porém, se a autora, ela fizer no final o que eu tô pensando, gente, eu vou ficar ainda mais decepcionado, porque vai ser algo nada surpreendente. Enfim, tomara que me surpreenda. Se eu gostar do final, assim, se eu gostar muito dessa última parte, provavelmente eu faço um vídeo, mas até agora eu acho que não vale um vídeo aqui no canal, tá? É, tá sendo uma decepção bem grande, realmente. Bom, eu decidi participar de Última Hora da Maratona Literária de Inverno, organizada pelo Vitor Almeida, do canal Geek Freak. E um desses livros que eu coloquei na minha TBR, que pra quem não viu ainda a TBR, o vídeo estará linkado aí nos cards, para caso vocês queiram ver. Eu coloquei, então, o Você Nasceu Pra Isso em duas categorias que estavam lá na TBR. Ele tem 266 páginas, então faltam aí 100 páginas para eu acabar, muito provavelmente eu acabe daqui, nos próximos 2 dias, tá? E eu já vou ter cumprido, então, uma das minhas metas. Uma outra meta, então, que eu coloquei também na minha TBR da MLV, foi, então, o mangá volume 1 de Rosa de Versalhes, que muito provavelmente também vocês vão ver eu relendo aqui nesse vlog. Eu quero reler a saga completa para trazer um vídeo novo aqui no canal. E eu lembro de ter falado para vocês que eu fiquei na dúvida, né, entre colocar dois livros ali para preencher a TBR, que era então É Assim Que Acaba, da Colleen Hoover, e o livro Trabalhos de Amor Perdido, do William Shakespeare. Muito provavelmente eu vou ler esse livro aqui do Shakespeare, tá? É, não esperava ler ele agora, neste ano, mas pelo visto, assim, talvez seja o momento aí de eu ter um primeiro contato com o autor. Eu já li o Hamlet, só que de uma forma bem resumida, né? Eu li não um livro do texto integral, e sim um texto mais adaptado para fazer uma peça na escola. Aqui em Você Nasceu Pra Isso, a gente vai acompanhar a história, então, de um casal que eles são nativos dos Estados Unidos, porém eles decidem se mudar para a Suíça, num lugar bem afastado realmente da cidade, então bem isolado. Os dois vão morar lá, e eles vão se morar de surpresa, então eles se isolam de todos, assim, de uma hora para outra. A gente não sabe muito bem o porquê eles estão fazendo isso, e existe sim o porquê deles terem se afastado aí, né, das outras pessoas, assim, que a gente vai descobrindo durante o livro, não é nada surpreendente também, mas enfim. E eles têm também um bebê, que é o Connor, se eu não me engano o nome dele. E aparentemente, na frente das outras pessoas, eles têm uma vida perfeita. Então ela é a dona de casa, ele é o marido que trabalha e tudo mais. Porém, logo no início também já vai percebendo que dentro do psicológico deles tem algumas coisas estranhas, ele tem alguma coisa errada naquele ambiente. O livro, ele vai ser narrado inicialmente em dois pontos de vista diferentes, que vão ser da Mary e do Sam, que são um casal, então eles vão ser meio que intercalados, um capítulo da Mary, outro do Sam. Alguns deles quebram, né, essa sequência, às vezes tem tipo dois capítulos do Sam seguidos, ou às vezes dois capítulos seguidos da Mary. E mais pra frente no livro, mais um terceiro ponto de vista vai entrar aqui dentro da história, que é o ponto de vista da Frank, que é uma amiga de infância aí da Mary, e é uma melhor amiga realmente que ela tem. Vai visitar esse casal, vai ficar hospedada na casa deles por alguns dias.
Então, como eu falei, quando a gente começa a ver o ponto de vista de cada personagem, a gente vai vendo então que eles têm uma mente aí bem cabulosa, realmente. Vemos que toda aquela vida que eles camuflam ali, né, para as outras pessoas, para os vizinhos deles, por exemplo, é só uma fachada realmente, porque por dentro eles assim não estão satisfeitos, digamos assim, com a vida que têm. Então, o Sam, ele vive traindo a esposa dele, a Mary, ela a gente vê que não tá preparada para ser mãe, ela não quer cuidar daquela criança, ela mesmo fala que foi uma criança indesejada para ela, então ela não queria ter aquele filho, ela não sabe como lidar com ele. E a gente vê também que no passado a Mary teve uma infância bem difícil com a sua mãe também, elas não se davam bem, então essa criação que ela teve também na infância reflete um pouco na mãe que ela se tornou hoje. E aqui a gente vai ter personagens odiáveis, nenhum personagem dessa trama presta, gente. É todo mundo odiava num nível assim extremo. Só que eles são personagens ainda que não são gostáveis. Então a gente, além de odiar eles, não tem carisma assim nenhum, nenhum mesmo. Não é como em Morro dos Ventos Vivantes, por exemplo, que a gente odeia a maioria dos personagens, porém tem uma escrita boa, uma ambientação muito legal e são personagens interessantes, são personagens que ficam na nossa cabeça. Aqui em Você Nasceu para Isso, nem isso a gente tem. Eu não sei se foi problema da tradução, não sei o que aconteceu aqui. Mas eu não consegui emergir, sabe, na escrita da autora até o momento. Então, parece algo muito superficial para mim em certos aspectos. E às vezes ela interrompe a trama para falar de coisas tão inúteis. Então, por exemplo, o Sam aqui. O Sam, ele é um personagem totalmente inútil nessa trama. Ele não agrega em nada nessa história até o momento. Os capítulos dele são horrendos, assim, como ele descreve as mulheres e como ele as diminui, e enfim. É um personagem assim, gente, que, nossa, não agrega, sabe? Não, ele não precisa estar ali, sinceramente. Então, o ponto de vista dele é completamente inútil, só faz a gente se sentir repulsa realmente pelo personagem, pelo livro em si, sabe? A gente pega o livro e fica, nossa, se sentindo mal, mas não num sentido bom, realmente. A gente se sente mal e não gosta também da história. Eu sei que tem livros que são desconfortáveis e entendo isso, podem ser livros bons. Só que aqui é um desconfortável e um livro que é mal escrito também ao mesmo tempo. Também não comprei a trama, o suspense também para mim é muito genérico, os personagens são genéricos, é uma história genérica, tem thrillers muito melhores por aí. E enfim, acho que eu nunca me decepcionei tanto assim com o livro, porque é uma decepção realmente, não é porque eu odiei o livro. É decepcionar quando você vai com muita expectativa para algo e você acaba vendo algo que realmente é muito contraditório àquilo que você pensou que ia ser. Então foi uma decepção, está sendo uma decepção. Eu espero que pelo menos esse final aqui me surpreenda. Espero realmente não desgostar tanto assim desse livro. Lembrando que é só a minha opinião, tá, gente? É só o meu ponto de vista da história. Não levem isso como uma verdade absoluta. E cada um tem o direito aí de ter a sua opinião e tá tudo bem. Tem um arco aqui do livro que se torna uma coisa tão boba realmente em certos momentos, que a trama ela sai de um suspense psicológico, né, que tava até que meio que interessante no início. Eu falei no outro vlog, né, que eu tava achando o livro interessante, mas ele vai para uma briguinha tão boba entre os três personagens aqui, né, a Frank, a Mary e o Sam. Vira, parece que uma coisa de triângulo amoroso ali dentro e tudo mais, uma discussão realmente, uma disputa, né, entre a Mary e a Frank ali, que, nossa, para mim ficou totalmente desconexo assim aqui dentro dessa história. E se pelo menos tivesse sido bem construído esse arco aqui na trama, mas não, gente. Os personagens também têm os altos e baixos assim, eles têm comportamentos que não se adequam, sabe? As atitudes deles, as motivações deles também não me convenceram. Sim, tem momentos interessantes aqui dentro, tá? Tem coisas legais assim. Eu falei que o começo é legal, enfim. É, a relação da Frank, por exemplo, com o filho dela, né? A parte mais legal do livro, assim, o que ela pensa do filho e tudo mais. A gente sente muita repulsa do personagem, sim. Mas é interessante a gente ver como funciona a mente aí desse personagem. Para mim, a Mary, apesar de também ser uma personagem super odiável aqui no livro, é uma personagem que tem mais camadas aqui. Uma personagem que eu mais vejo potencial aqui dentro da trama. Agora o Sam, a Frank também, são dois personagens, assim, principalmente, que para mim não agrega em nada, o ponto de vista deles não são legais. Então, para mim, se a história inteira fosse no ponto de vista da Mary, só dela, eu acho que isso seria até muito mais interessante. Porque, realmente, o ponto de vista do Sam aqui, acho que da Frank até agrega em alguns momentos, mas o do Sam,
não agrega a trama assim, sinceramente. Mas após essa reviravolta, né, que tem aqui na história, eu reconheço que a trama pode melhorar, tomara que isso aconteça, né, que me empolgue mais aí. E vamos ver, vocês vão descobrir aí as minhas outras reações, né, nos próximos capítulos aqui deste vlog, né. E enfim, mas pelo menos ele tem uma leitura assim que, apesar de eu não estar gostando muito da escrita da autora e tudo mais, é uma leitura assim bem fluida. Então, ainda bem que tem esses pontos aí meio positivos que não fazem o livro, na minha visão, ser de todo ruim. Mas tem muitas coisas realmente aqui, muitos detalhes assim que me incomodam aqui dentro dessa trama. Algumas decisões que a autora toma aqui, não sei se é tão legal assim, o modo que ela conduz a história. Mas enfim, né? Vamos ver se vai melhorar. Tomara que eu consiga me surpreender, que eu consiga gostar mais desse livro aqui. Mas se não, também, né? Impossível a gente gostar de tudo. E infelizmente a gente já tá começando no ano de 2021 com um livro que não está sendo tão bom assim. Bem, pessoal, ainda é domingo e agora eu voltei para dar mais algumas atualizações para vocês. Então, eu já li algumas outras páginas também agora. Eu tava na página 166 e agora no momento tô na página 184, tá? Aconteceu já mais algumas coisas aqui durante esses capítulos. Eu confesso que a história está mais interessante agora, tá? Então, para mim, esse é um livro que começou comigo dando 3,5 estrelas para ele. Na metade dele, quando a Frank aparece na história e ela já é introduzida e começa a ter aquela interação dos três juntos dentro daquela casa, que é a parte que eu mais me decepcionei com o livro, ele se tornou um livro mais 2,5 estrelas. E agora, digamos que ele tá indo meio termo, né, indo para as 3 estrelas. Tá começando a melhorar a trama. Algumas coisas que pareciam já estar resolvidas, certas de que poderiam ser, parecem que não estar tão bem resolvidas assim, então tem algumas coisas aqui que podem acabar me surpreendendo no final. Porém, como eu falei daquela hora, a escrita da autora, ela não é muito prolixa e ela também não enrola muito em alguns momentos, ela é bem direta ao ponto e eu não discordo disso, continuo tendo a mesma opinião. Porém, gente, eu esqueci de falar que tem alguns momentos que me incomodam um pouco os detalhes meio que realmente inúteis, assim, que não servem muito pro andamento da trama. Por exemplo, esse daqui, essa parte pode ser spoiler para alguém, tá? Eu vou deixar um minuto aí na tela de onde eu paro de ler esse trecho aqui para vocês não pegarem spoiler do livro. Mas como exemplo aqui, eu vou usar esse trecho que fica na página 169 do livro. Aqui a gente tem uma visão da Frank da história e ela diz o seguinte: ela está se lembrando então do Connor, o bebê que foi assassinado por alguém. Não temos muita certeza ainda de quem assassinou ele. E aqui ela começa a falar um pouco sobre ele, né? Ele está em todos os cantos da casa. O cheiro dele, as roupas, os bloquinhos de madeira colorida na geladeira, fileiras ordenadas e refeições intocadas, verdes e laranjas, batidas e prontas para serem dadas ao bebê. Vrum, vrum, piuí, piuí. Os favoritos eram o trem e o jato. Ele sempre abria a boca para esses dois. No banheiro, brinquedos de plásticos esperam pacientemente na banheira três patos de olhos arregalados que guincham um elefante azul que espirra água no sabão da pela tromba. Quack, quack, splash, splash. Enfim, assim vai se seguindo essa narração dela sobre tudo que o bebê tinha. Isso, gente, isso aqui não agrega em nada durante a história. E é praticamente uma página inteira ela só falando dessas coisas, das coisas que o bebê ele acabava possuindo e que existem lá dentro daquela casa. Então, esses momentos aqui no livro, eu confesso que eu até pulo realmente algumas partes e tudo mais. E essa metade do livro também, eu acho que ela acabou prejudicando muito a narrativa da história. Porém, agora, nessa parte final aqui do livro, eu confesso que a trama já tá me instigando mais e pode acabar não se tornando aí uma decepção tão grande assim esse livro, tá?
Vamos ver aí. Talvez eu já termine entre amanhã e depois da manhã, muito provavelmente. Porque é uma leitura bem rápida. Apesar de ter esses trechos aí que eu falei que é meio desnecessário, né? Narra coisas assim de forma que não vai agregar em nada na trama realmente. Eu acho assim que é um livro bem simples de se ler. Pessoal, voltei aqui e terminei então de ler o livro Você Nasceu Para Isso, agora há pouco, e eu vim fazer então as considerações finais aqui sobre ele. Inclusive, como eu já havia dito antes, ele é um dos meus desafios para a MLV, uma maratona literária de verão do Geek Freak, e eu já consegui então cumprir aí um dos meus desafios. E ao que tudo indica, então amanhã mesmo eu já começo a ler um outro livro do desafio, que é então Trabalhos de Amor Perdido, do William Shakespeare. Se a leitura não fluir, eu vou então começar a minha releitura do volume 1 de Rosa de Versalhes, que também está aí na minha TBR da maratona, tá bom? E enfim, vamos lá então comentar sobre esse livro aqui. Vocês viram que no começo do vlog eu estava um pouco até exaltado com esse livro, não estava gostando da história. Na verdade, foi um livro que para mim ele começou bem. Ele começou apresentando bem os personagens, a construção deles também me parecia bem interessante. São personagens muito complexos, realmente. Você não vai gostar desses personagens aqui dentro da história, e isso é compreensível. Existem livros que a gente acaba não gostando do personagem, mas nem por isso o livro vai ser ruim. Eu já havia dado o exemplo de, por exemplo, o Morro dos Ventos Vivantes. Nele você tem personagens detestáveis, porém você consegue gostar do livro, pois a narrativa ela te fisga, você gosta de ver a construção daqueles personagens e a interação deles entre si. E era mais ou menos isso até mesmo que estava ocorrendo aqui no início do livro. Porém, chega uma parte aqui da história, a partir lá da página 80 até a página 150, 170, por esse meio, né? A história parece que ela vai enveredando para um lado um pouco até mesmo bobo. A trama ela se perde um pouco realmente. Ela se torna uma disputa praticamente entre as duas personagens, ou seja, a Mary e a Frank, tentando conquistar então o Sam. E nossa, gente, é uma coisa tão boba, tão desnecessária, que não agrega realmente a essa trama, que me fez desanimar completamente dessa história aqui. Eu realmente perdi meu interesse no meio da leitura, eu saí totalmente aqui desse universo. E era um thriller que eu tava com muitas expectativas. Eu costumo sim achar thrillers um pouco cansativos no começo, eles costumam ser assim realmente. Depois a trama ela vai começando a ficar mais interessante. Mas com esse foi justamente o contrário. O início dele é legal, só que depois a trama ela vai ficando estranha, não sei. Mas logo também no início eu já tinha percebido algo que poderia afetar um pouco aí o meu andamento da leitura, que é justamente a escrita da autora. Ela tem uma escrita bem fluida, eu consegui ler esse livro de uma forma muito rápida e tudo mais, nisso eu não tenho do que reclamar. Mas, por exemplo, eu dei até um exemplo aqui para vocês nesse mesmo vlog, né? Então eu já falei tudo isso para vocês e eu só tô reforçando aqui de novo, né? Pra ficar bem claro. Que na parte, então, tem partes aqui que ela começa a descrever coisas tão desnecessárias, sabe? Narrar coisas tão desnecessárias que não agregam nada, que deixa a leitura até mesmo cansativa. É um livro que adiciona coisas muito desnecessárias à trama. E olha que ele não é um livro grosso. Eu acho que esse livro aqui, a autora, ela podia muito bem ter enxugado 60 páginas dele, que eu não sentiria falta delas assim em nenhum momento, tá? Então, por um livro pequeno ter essa barriga, né, digamos assim, no meio da história, esse excesso no meio dela, é algo meio negativo no meu ponto de vista, tá? Lembrando, tudo aqui é meu ponto de vista. Mas não é um livro de todo ruim. Sobre esse final, eu achei o final muito doido, como o livro inteiro. A interação dos personagens é insana, os personagens são insanos, os personagens são. Eles têm tudo de pior. Pensa de tudo de pior que o ser humano pode ter. Então ele, a maldade, a inveja, o rancor e tudo mais, e coloca nesses personagens aqui.
Então, eu acho que a autora até mesmo ela exagera em alguns pontos, sabe? Não ficam personagens palpáveis. Ficam personagens realmente que de tão ruins que eles são, tão, sabe, tão insanos realmente, que a gente não consegue acreditar nisso que tá acontecendo, sabe? A gente deixa de levar a sério essa trama aqui. Não fiquei contente também muito com o final, tá? Me decepcionei um pouco aqui, sim. Não era o final que eu esperava. Eu estava esperando uma coisa um pouco diferente, mas não tão diferente disso também, porque não tinha como ser também algo tão surpreendente assim, né? Por tudo que a autora fez, o andamento da história aqui, o final era para ser mais ou menos dessa forma mesmo. Mas assim, as últimas, sei lá, 10 páginas desse livro aqui são as mais loucas que eu já li assim na minha vida. É um livro que vai ficar na minha cabeça, apesar de ter sido um livro que eu não gostei muito. É um livro assim que, por conta dos personagens, principalmente, vai ficar muito ainda na minha mente. Eu vou matutar ainda em cima desse livro muito. É um livro que até agora eu não posso dizer que eu não gostei 100% dele. Porque sim, ele trouxe algo interessante para mim, alguns questionamentos, né, que foram bem legais de se ter. A parte mais interessante, sem dúvidas, e a personagem mais interessante dessa história aqui é a Mary. A Mary, para mim, se tivesse a história só o ponto de vista dela aqui realmente, eu acho que seria um livro muito melhor. Eu acho que os pontos de vista, principalmente do Sam, que são três pontos de vista diferentes aqui na história, né? São a da Frank, a melhor amiga da Mary, que veio dos Estados Unidos para a Suécia para visitar então a Mary e o Sam. Esses três então vão ter seus pontos de vista aqui. Eles estão os três morando na mesma casa, tendo então os seus pontos de vista diferentes um do outro. Só que, principalmente no início do livro, eles não transportam isso para fora de si. Tudo que eles estão sentindo, eles guardam para dentro dele, então é por isso que a autora decide colocar então esses três pontos de vista diferentes. Porém, os pontos de vista do Sam, principalmente, eles são tão, sabe, descartáveis. A própria autora, ela não desenvolve o personagem, ela não desenvolve as tramas que ela cria para ele, que realmente eu não vejo muito sentido ter um ponto de vista desse personagem aqui na história. Eu considero até mesmo o Sam um personagem muito raso. A Frank também, em alguns momentos, é um personagem mal construída até mesmo. A Mary, eu acho assim que é uma personagem até que bem construída. E eu acho que se o livro focasse somente nela, seria ainda mais bem construída ainda. Seria um personagem muito melhor aqui. E um livro também que, na minha visão, ficaria muito mais interessante de ser lido. Toda a personalidade dessa personagem aqui, os mistérios que ela guarda dentro de si mesma, as reações que ela tem para tudo, o como ela ensaia toda aquela vida perfeita, né? Até por conta da sua profissão ter um pouco a ver com isso. Ela era uma espécie de cineasta, né, no passado. Então ela trabalhava com cinema, com essa coisa de encenação, de montar cenários à sua volta, né? Esse fingimento todo, que ela consegue fazer isso, digamos assim, na sua vida real. Porém, nos momentos mais íntimos dela, né, nos momentos onde não tem ninguém por perto, é onde ela começa a revelar a sua verdadeira face. E são basicamente a maior parte desses momentos junto com o seu filho, o Connor. É um recém-nascido, então, e essas são as partes mais interessantes do livro, que são a parte que vai tratar da maternidade, né, aqui dentro. O que é a maternidade? Será que uma mãe, ela já nasce com aquele amor maternal? Será que isso é uma coisa que vem de dentro dessa pessoa mesmo? Ou não? E é isso que vai ser meio que discutido aqui dentro do livro, em cima desta personagem. É um livro que, inclusive, nesse momento, me lembrou um pouco aquele filme muito conhecido também nos últimos anos, que é o Precisamos Falar Sobre Kevin, que vai também tratar muito sobre essa questão da maternidade e dessa frustração que vem depois dela, muito por conta da pressão que se joga então em cima da mulher. Para ela ter o bebê, para ter o filho, para agradar realmente alguém, né, à sua volta, ou realmente tentar se encaixar em algum lugar, não sei. E esse descontentamento depois que a criança vem, sabe? Esse amor que ela não consegue encontrar, esse amor de mãe, né, digamos assim, que tanto se fala por aí, que ela não consegue ter dentro de si, é algo muito interessante da gente ver. E quem acaba sofrendo as consequências disso tudo, É até mesmo um pouco de responsabilidade, né, que a Mary tem com o seu bebê, é o próprio Connor, é o próprio filho dela. Então, é realmente algo muito triste que essa criança passa aqui dentro desse livro. Esse bebê, né, realmente, a gente fica aflito o tempo todo por conta dele. Saindo um pouco agora só da Mary, né, e entrando em todos os personagens aqui,
Eles são como se fossem bombas relógios, então eles podem explodir a qualquer momento. Você nunca sabe o que esperar deles. Eles sempre vão te surpreender aqui dentro dessa trama. Então isso seria até um ponto legal assim nessa história também. Agora da relação, né, da Mary com o Sam, me lembrou também um pouco o livro Garota Exemplar, na verdade o filme, né, porque o livro Garota Exemplar eu acabei não conseguindo ler inteiro, porque eu também não gostei muito dele na época, mas essa interação, né, que esse casal tem aqui dentro, me lembrou um pouco sim a relação do casal principal também lá de Garota Exemplar, que também é um casal muito problemático, né, assim como o casal aqui deste livro. É um livro que pode sim ser levantadas discussões em torno dele, porém o conteúdo em si que ele tem aqui dentro, como a autora desenvolve isso daqui, não é de uma forma tão positiva assim. Então é sim um livro que pode trazer coisas legais para você, se você for analisar ele a fundo, mas assim, como uma trama no geral, se a gente olhar assim de modo mais seco realmente, olhar de um modo assim mais cru, e só olhar a trama em si, você percebe, você para pra pensar, quando você vai para pra pensar assim, nossa, tá, o que aconteceu nesse livro, como tudo foi desenvolvido, a escrita da autora, eu cheguei à conclusão de que no final foi um livro um pouco vazio pra mim, sabe? Ela levantou essas discussões na minha mente, porém o livro em si ele não me trouxe nada de novo. Então eu achei a história um pouco mal sim desenvolvida, tá? Eu acho que ela se perde muito aqui em alguns momentos. Sobre a escrita também, um diferencial que a autora tem aqui é que quando ela vai fazer as falas dos personagens, né, as falas deles, assim, ela não se utiliza do travessão. Então a gente não tem travessões aqui dentro desse livro, porém isso não deixa a leitura confusa, tá? Dá para entender quando tá acontecendo um diálogo aqui e ali. Então esse é um pouco do diferencial que ela traz aqui dentro da sua escrita também. Enfim, é um livro curto que eu esperava me divertir, que eu esperava me surpreender com as reviravoltas que ocorressem aqui. Mas não existem muitas reviravoltas aqui dentro da história, e algumas delas são até que muito previsíveis também em certos momentos. São reviravoltas que você não se surpreende, são personagens que são mal desenvolvidos aqui. Eu acho que o que mais vale a pena aqui dentro desse livro é a personagem da Mary, você entrar um pouco no psicológico dela, mas assim, não é um livro que se aprofunda basicamente em nada. Você não entende também muitas motivações de certos personagens aqui, certas atitudes, sabe, que eles tomam. Fica meio no ar, assim, você fica, nossa, por que isso tá acontecendo, sabe? Por que esse personagem tá fazendo isso? Então, por essas e outras coisas também, esse se tornou um livro, assim, que eu acabei me decepcionando. Não é um livro ruim, mas se tornou uma decepção. Não vou fazer resenha dele aqui no canal, porque eu acho que eu já disse bastante sobre ele aqui dentro desse vlog, eu acho que ficou bem claro já a minha opinião sobre esse livro aqui. Um pouco da história também eu já acabei contando, já me delonguei demais, né? Eu acho que eu não teria muito mais assunto, uma pauta realmente para transformar tudo que eu li aqui, assim, a minha experiência de leitura com esse livro aqui, em um vídeo resenha, né? Então não vou mostrar resenha de Você Nasceu Pra Isso aqui no canal. É um livro que eu acabei não gostando muito também, então acho que melhor deixar pra lá. Mas enfim, se você se interessou pela trama, se você quer ler esse livro aqui, leia. Não vá 100% pela minha opinião. Você pode acabar tendo uma opinião 100% diferente da minha. Isso é super normal, tá, gente? Então, é só minha opinião, repito mais uma vez. Você não é obrigado a concordar. Não estou ditando regra nenhuma aqui. Não tô falando que você tem que gostar ou tem que desgostar. Não tô também falando, ah, esse aqui é o pior livro do mundo porque eu falei isso. Não, é porque pra mim não funcionou. Mas pode funcionar para você. Então é isso, amanhã vai ser quarta-feira então, já vou iniciar uma nova leitura aí agora, né, depois de ter saído de todo esse universo, né, desta casa aqui super doida com personagens insanos aqui dentro, né, dessa trama que vai ficar na minha cabeça querendo ou não. Não sei se tanto pelo lado positivo, mas vai ficar. E então vou ir para um desses três livros aqui amanhã. Vamos descobrir. Vocês vão descobrir isso, né, daqui a pouco. Então amanhã eu já descubro então para onde vou me aprofundar mais. Provavelmente eu quero muito ler Shakespeare, mas não sei se esse aqui vai ser um bom começo, se é um bom livro para iniciar Shakespeare. Eu sei que ele tem uma escrita aí um pouco difícil, né, para os dias de hoje. Tô com um pouco de medo, eu confesso, mas vamos lá, né? Vamos enfrentar aqui mais um desafio na minha vida de leitor.
Bem, pessoal, hoje é dia 13 de janeiro e agora é quarta-feira, é de tarde, e eu comecei então a reler o livro do Pequeno Príncipe. Sim, essa foi a leitura que eu escolhi. Eu falei para vocês que eu tava um pouco na dúvida de qual leitura eu faria hoje, e eu já iniciei essa releitura aqui. Gente, sem dúvidas, o Pequeno Príncipe, a cada ano que leio, assim, eu releio, né, no caso, tem essa tradição de todo ano reler o livro por completo. Eu gosto cada vez mais dele. O livro, ele tem uma magia para mim, sabe? É algo muito, muito pessoal mesmo que eu tenho com esse livro aqui. E eu acho que ele fica cada vez mais enriquecedor toda vez que eu leio ele. E, sem dúvidas, é um dos meus livros da vida, assim. É um dos meus livros favoritos da vida inteira. E eu só li até agora, então, os dois primeiros capítulos. Mas eu tô dando andamento aqui nessa releitura. E eu acho tão magnífico esse livro aqui, que já logo de cara, né, logo na dedicatória dele, já é marcante, é uma dedicatória marcante. Então, o Anthony de Saint-Exupéry, acho que é assim que se pronuncia o nome dele, com certeza não, mas enfim, acho que dá pra vocês entenderem. Ele tem, sabe, uma magia na escrita dele, ela é tão sutil, tão simples, mas tão poética ao mesmo tempo, sabe, que nos encanta. Eu acho que a escrita dele é muito boa, muito bonita, né? E aqui nessa minha edição tem, acho que como várias outras também, a maioria das edições do Pequeno Príncipe tem as aquarelas originais do próprio autor, né? Então ele, além de ter escrito, ele desenhou. E apesar de serem desenhos bem simples, são desenhos assim que são bem bonitos, sabe? O Pequeno Príncipe é um livro totalmente simples, mas que ele encanta muito também pela sua simplicidade, né? Também. É um livro que vai falar muito sobre os sentimentos, né? E do interior dos personagens, então é algo bem bonito. Então, ele dedica esse livro da seguinte forma: eu peço perdão às crianças por ter dedicado este livro a uma pessoa grande. Tenho uma boa desculpa. Essa pessoa grande é o melhor amigo que eu tenho no mundo. Tenho uma outra desculpa. Essa pessoa grande pode compreender tudo, mesmo os livros para crianças. Tenho ainda uma terceira desculpa. Essa pessoa grande mora na França, onde passa fome e sente frio. Ela bem que precisa e merece ser consolada. E se todas essas desculpas ainda não forem o suficiente, prefiro dedicar este livro à criança que ela um dia foi. Afinal, todas as pessoas grandes também foram crianças outrora. Mas poucas delas se recordam disso. Assim, corrijo a minha dedicatória. Enfim, então o livro, ele já se inicia desta forma aqui, tão bonita, né? Tão poética, tão simples que o Pequeno Príncipe é. E aqui então a gente vai acompanhar a história de que atualmente, né, é narrado então por um aviador, e ele vai narrar um certo acontecimento muito curioso que teve com ele no deserto do Saara, envolvendo ele e um garoto que ele vai chamar aqui na história de O Pequeno Príncipe. Então ocorre um acidente, né, realmente, quando ele está pilotando um avião. Ele cai no meio do Saara, no meio daquele deserto, né, no meio do nada. E lá ele conhece um garoto que vai mudar totalmente a sua vida, a sua perspectiva, a forma que ele pensa. E enfim, a gente vai acompanhando um pouco da trajetória dos dois aí, no meio do nada, né, digamos assim. E o livro também, ele tem muitas cenas marcantes, que eu acho que até para as pessoas que não o leram, né, vão se lembrar um pouco desses trechos, né, porque são trechos assim muito comentados. Então, por exemplo, logo no início do livro, ele comenta, né, que na infância ele fez esse desenho, né, aqui, que para ele, né, na cabeça dele, de uma criança, né, normalmente as crianças desenham, né, formas bem diferentes, né, assim, das que a gente reconhece, assim, e sempre falam: ah, isso aqui é um sol, ah, isso aqui é uma árvore. E a gente sempre tem que perguntar para eles o que que realmente é aquele desenho, como se para eles fosse a coisa mais fácil de se interpretar, né, da forma que eles desenham. É mais ou menos isso que ocorre aqui. Então, sempre quando ele vai mostrar para os adultos esse desenho dele, os adultos vão falar que é um chapéu. Só que na verdade aqui é uma jiboia engolindo um elefante. E ninguém reconheceu até hoje esse desenho que ele fez. E ele se frustrava muito com isso durante a sua infância. Porém, logo de cara aqui, quando ele conhece o Pequeno Príncipe, né, o Pequeno Príncipe, na hora que ele encontra esse aviador, uma das primeiras coisas que ele pede é: eu quero que você me desenhe um carneiro. Só que antes disso, esse aviador aqui, ele vai mostrar ao Pequeno Príncipe um desenho dessa jiboia que ele fez engolindo elefante. E logo de cara, o Pequeno Príncipe, ele vai reconhecer que sim, é uma jiboia engolindo um elefante. Então ele fica muito surpreso com isso. E aqui já representa um pouco, né, da inocência que o Pequeno Príncipe tem, da inocência de uma criança realmente. E é tão grande isso dentro dele, que ele vai lá e já reconhece de cara aquele desenho
o que realmente ele significa. Bem, aí mais cedo eu tentei ler então este livro aqui do Shakespeare, né? Trabalhos de Amor Perdido, que tinha entrado na PNHBR da MLV, mas não sei, eu acho que eu não vou começar por esse livro aqui, eu não vou me forçar a ler Shakespeare agora. Eu não estava planejando ler esse livro este ano. Eu acho que não é uma boa ideia eu começar por esse livro aqui, tá? Eu acho que é melhor eu já começar por uma história que eu já conheça, né, mais ou menos assim. Então, Romeu e Julieta, Hamlet, eu acho que Sonhos de uma Noite de Verão são livros assim que são mais fáceis, né, de eu adentrar nos livros de Shakespeare do que vir direto para esse daqui, que não é um livro tão conhecido assim do autor também. Eu também senti uma certa dificuldade na escrita dele. É um livro também que foi escrito há muitos anos atrás, né? Foi publicado pela primeira vez em 1598. Então, é um livro muito antigo, realmente bem bem diferente na escrita que tem aqui dentro. É uma peça de Shakespeare aí um pouco peculiar também, né, pelo que eu entendi nesse texto introdutório. Então, vai dizer assim também que de todas as comédias de Shakespeare, né, essa daqui é a única que termina com um tom melancólico também. Diz também aqui na introdução que esse aqui é um texto mais, que possui um clima mais sofisticado, né? É desta forma que a tradutora, ela vai descrever isso. E como a maioria dos textos de Shakespeare, ele também é escrito em forma de teatro, né? Uma peça de teatro realmente. Então, aqui a gente vai ter a encenação, a gente vai ter então todos os personagens, são muitos personagens mesmo nessa história aqui que eles vão ter. E parece, né, de início, assim, uma leitura que vai ser fácil, é um livro fino, assim, também, mas não sei, eu acho que são muitos personagens, eu comecei a me embolar. Tem muitas referências também a coisas da época, coisas históricas aqui dentro dessa peça de teatro, que eu não consegui pegar essas referências ainda, não tenho bagagem para isso ainda como leitor, né? E eu senti, sim, uma dificuldade ao ler esse livro aqui, e eu já peço agora também para vocês me deixarem nos comentários, né, por onde eu posso começar a ler Shakespeare, né? E se vocês me encorajam aí também a ler de alguma outra forma este livro aqui também. Mas não desisti, tá? Eu ainda pretendo ler um dia sim Trabalhos de Amor Perdido e ainda em breve. E hoje à tarde ainda também eu pretendo pelo menos iniciar a minha releitura também de Rosa de Versalhes. Isso daqui também tá na minha TBR da MLV. Bem, pessoal, ainda é dia 13 e agora então vim dar mais uma atualização aqui para vocês, porque eu acabei de terminar de ler O Pequeno Príncipe. Sim, eu iniciei a leitura hoje e já terminei hoje. E, meu Deus, como é enriquecedor fazer a releitura de um livro que a gente gosta, sabe? De um livro que dá gosto de ler. Eu me sinto muito confortável, eu diria, no mínimo, quando eu vou ler O Pequeno Príncipe. É como se ele fosse uma espécie de porto seguro, sabe, na literatura para mim. Aqui tem tudo o que eu gosto dentro de uma história, toda a leveza que ela me traz, mas também toda a carga meio melancólica que ela tem por trás disso tudo, né? É uma coisa que me instiga muito, sabe? Eu poderia aqui ficar falando o vídeo inteiro sobre passagens aqui do livro que me marcaram muito, porque realmente são várias, mas não posso, né? Senão o vídeo vai ficar muito longo. E aqui então a gente acompanha a história desse garoto, né? Como eu falei, ele é o Pequeno Príncipe, veio do planeta B612, onde lá ele vive então com a sua rosa, um pequeno vulcão. Certo dia então ele deixa a sua rosa, ao que fica a entender eles brigaram, né? Alguma coisa do tipo. E a gente vê que o Pequeno Príncipe ele sim nutre um sentimento muito forte por essa rosa dele. É como se fosse realmente uma espécie de amor, uma paixão que ele tem por esta rosa. E essa rosa também sente essa coisa muito forte por ele. Porém, eles se afastam, então o Pequeno Príncipe ele vai embora do seu planeta e vai passar o período de 1 ano fora dele. E com isso ele vai visitar 7 planetas, contando com a Terra, que será o último planeta que ele vai visitar. Nesse último planeta aqui que ele vai visitar, ele vai parar no deserto da África. E daí em diante a gente tem toda aquela história dele com o aviador e tudo mais. E aqui também então ele vai contar para esse aviador, que é o personagem que está narrando essa história aqui, 6 anos depois dele ter conhecido o Pequeno Príncipe, as experiências dele no nesses 6 outros planetas, né? E a passagem que eu mais gosto aqui nesse livro, desses planetas que ele visita, é quando ele visita o planeta que tem um bêbado dentro dele. É um dos capítulos mais curtos que tem aqui na obra, mas é um capítulo muito profundo realmente. Fica muito claro aqui que o Pequeno Príncipe, além de ter toda essa inocência dentro dele, ele guarda uma certa melancolia dentro de si, muito por conta dessa falta que ele tem dessa sua rosa. E também dessa sua busca, né, de encontrar uma amizade. E por isso mesmo, até um dos capítulos mais relembrados pelas pessoas
É um pequeno capítulo que tem aqui no livro dele com uma raposa, né? Então eles vão se tornar meio que amigos aí. E é muito bonita a parte que tem a narração de toda essa história deles juntos, sabe? É nesse capítulo também que a gente tem aquela famosa frase, né? Tu és eternamente responsável por aquilo que cativas. E aqui a reflexão até que ele tem depois é que aqui no planeta Terra ele descobre que existem muitas outras rosas além da sua rosa que tem no seu planeta, que ele achava que era única no mundo. Porém, o que diferencia essa sua rosa das outras tantas milhares que existem por aí é que ela é especial para ele, que ele cuida dela todos os dias, que ele e ela têm um sentimento um pelo outro, que tem aquela conexão dentro deles. Então, é tudo isto que faz ela ser diferente, ser única em meio a tantas outras rosas. E assim com a gente, né, com as nossas amizades, com as pessoas que a gente gosta, à nossa volta. Mas mesmo assim, parece que nada preenche aquele espaço vazio que ele tem dentro de si, relacionado então à sua rosa. E é tudo isso que vai levando a gente então para o final do livro. E o final desse livro aqui é devastador, gente. Essa é muito emocionante. Todo o livro ele é muito emocionante, mas o final é um dos melhores finais que eu já vi em toda a literatura. É um livro que serve muito tanto para crianças quanto para adultos. Crianças e adultos vão ter interpretações, visões diferentes dessa história, mas eu acho que independentemente da visão, da interpretação que você tirar de O Pequeno Príncipe, ela vai ser uma história que vai marcar você de alguma forma. Uma frase também, né, que a raposa diz pro Pequeno Príncipe aqui, que eu acho muito bonito, eu acho que essa aqui também muita gente conhece: não se vê bem senão com o coração. O essencial é invisível aos olhos. E é impressionante para mim, sabe, pensar como um livro tão fininho como esse, de menos de 100 páginas, consegue fazer eu pensar em tantas coisas, transmitir tanta coisa para mim, sabe? Eu consigo emergir tão bem aqui dentro dessa história e me sinto meio que em casa ao pegar para ler O Pequeno Príncipe, sabe? É um dos meus livros favoritos de toda a vida, se não for o favorito, tá? E enfim, é muito, muito bom todo ano eu começar o ano assim, relendo O Pequeno Príncipe, e com esse ano não foi diferente, foi mais uma releitura muito especial para mim, tá? Acho que foi essencial, inclusive, para mim. Enfim, saindo um pouco aqui de Pequeno Príncipe, tem resenha desse livro aqui no canal já, tá? Então não vou refazer uma resenha este ano, é do ano passado, porém tem algumas coisas ali que eu já quero mudar, então talvez sim venha um remake, né, dessa resenha, talvez no ano que vem. E amanhã, então, eu pretendo iniciar a minha releitura do volume 1 de Rosa de Versalhes. Dia 17, domingo, e eu vim encerrar esse vlog hoje aqui com vocês, tá? Eu acho que o vídeo já ficou bem longo aí, e eu não vou querer me delongar mais aqui. Eu vou dar então aqui a minha última atualização para vocês do que eu consegui ler aí durante essa última semana. Consegui cumprir a meta de ler o volume 1, no caso, reler, né, o volume 1 por completo de Rosa de Versalhes. Era um dos meus desafios da MLV, da Maratona Literária de Verão. Inclusive agora, né, vou tentar pôr a câmera aqui, ó. Eu estou acompanhando um sprint de leitura que tá tendo lá no canal do Edu. E eu tô gostando muito de acompanhar esses sprints de leitura que estão tendo nos canais do Geek Freak, do Edu e da Kabook, né? Me ajudam bastante aí a dar andamento nessas leituras. E enfim, Rosa de Versalhes, essa releitura foi magnífica pra mim, tá? Aqui a gente vai ter um mangá, então. Foi publicado em 1972. E é um mangá que ele mudou completamente a percepção que as pessoas tinham do mangá do gênero shoujo, né? Então, muitas pessoas só viam esse gênero como mangás meio que bobos, realmente, que não possuíam lá uma trama muito complexa, assim, e que realmente eram só mangás que giravam em torno ali de comédias românticas ou romances bobos, escolares,
E a autora desse mangá aqui conseguiu demonstrar que não, um shoujo pode ir sim muito mais além disso, né? Claro que existiam as exceções, mas eu acho que Rosa de Versalhes realmente foi o mangá que representou tudo isso. O mangá se inicia então narrando o ano de 1755 com o nascimento da Maria Antonieta. Ela vai acompanhar então desde a infância dessa garota, que a gente vê que sempre foi muito mimada, que sempre teve tudo à sua volta e tudo na sua mão, mas porém que é tão nova, ela teve uma responsabilidade muito grande jogada em suas costas. Que já aos seus 14 anos ela é destinada a se tornar então Delfina. Mas além da autora contar a história só da Maria Antonieta aqui, ela vai criar várias subtramas aqui dentro dessa história, que todas elas são igualmente muito interessantes, algumas delas até mais interessantes do que a trama realmente da Maria Antonieta, que vai ser a principal aqui dessa história. Uma delas vai ser a da Oscar, que ela é uma capitã da Guarda Real, e é uma personagem assim muito forte aqui dentro desse mangá. Ela é criada para proteger realmente ali a rainha e a proteger, né? Então servir como uma espécie de guarda-costas. E é um mangá cheio de reviravoltas, então você nunca fica entediado realmente de ler essa história. E é um ótimo mangá também para você ter um pouco do conhecimento, né, da história da França como um todo, principalmente desse período que antecipou a Revolução Francesa, os motivos que encadearam ela e um pouco desse do que acontece durante ela também mais para frente no mangá, né? Então, aqui nessa primeira parte de Rosa de Versalhes, a gente vai acompanhar um pouco da história realmente da Maria Antonieta e alguns eventos que ocorreram com ela até ela se tornar rainha e tudo mais. Depois, então, a gente começa a acompanhar os indícios de que a Revolução Francesa poderia acontecer até a gente chegar de fato na Revolução Francesa. Esse mangá aqui narra o que acontece no final com a rainha e com o rei da França daquela época e com a França no geral, né? É um mangá cheio de personagens cativantes, memoráveis, uma história muito boa também, que a autora consegue manter a trama aqui durante esses 10 volumes que percorrem o mangá, que você assim nem sente, sabe? É uma história muito boa, muito gostosa de ser. E apesar de ser um mangá antigo, a narrativa dele é super fluida, tá? Então não parece ser um mangá datado, né? Como alguns ficam com o tempo. É um mangá que, apesar de ser de alguns anos atrás, já ele permanece sendo muito atual. Então eu consegui cumprir aí esse desafio e mais dois desafios da maratona também. Eram quatro desafios e em dois deles, né, eu adicionei um livro só, que foi o Você Nasceu Pra Isso, né? Então eu cumpri já três desafios e ficou faltando então um último desafio e o desafio também da leitura conjunta do livro Porém Bruxa, acho que é assim que se é o nome. Eu não vou conseguir ler este livro e o último livro do desafio também eu não consegui ler, que é o É Assim Que Acaba, tá? E eu não pretendo ler ele agora. Eu sinto que eu não estou no momento para ler esse livro. Eu li os dois primeiros capítulos e eu não consegui me apegar aos personagens, não consegui gostar muito da escrita da Colleen Hoover, mas eu vou dar mais uma chance sim para ele mais para frente. Então eu decidi pular já para A Clara dos Anjos, que não tá no meu desafio da MLV, porém eu já iniciei a leitura dele e ele tá sendo um pouquinho mais difícil do que eu imaginava, tá? Eu demorei um pouco para ler esse primeiro capítulo. Eu só li o primeiro capítulo até agora, então são as 26 primeiras páginas. Por isso eu não tenho muito do que comentar, mas parece ser um livro aí que eu vou gostar bastante. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham conseguido acompanhar o vídeo até aqui. Até uma próxima e tchau!